Bom dia. Hoje eu vim trazer uma mensagem a todos os estudantes, em especial os do CEPET. Lembrem-se, o negócio não é saber, e sim ter o telefone de quem sabe. É com essa frase que hoje eu trago esta mensagem a todos vocês que estudam. Reflitem comigo. Um ano tem 365 dias para podermos estudar, mas porém tem 52 domingos. Logo, se você subtrair, você fica com 313 dias. No verão, existem 50 dias onde está fazendo calor demais para podermos estudar. Assim, só nos restam 263 dias. Nós dormimos 8 horas por dia, o que nos dá aproximadamente 122 dias. Isso só nos deixa 141 dias no ano. Se nos derem uma hora no dia para fazermos o que quisermos, isso nos dá 15 dias do ano e só nos restam 126 dias. Nós gastamos 2 horas para comer, e isso equivale ao quê? 30 dias. E só nos restam então 96 dias. Os nossos exames e testes ocupam no mínimo 35 dias no ano. Então, só nos restam 46. Tirando aproximadamente os 40 dias de férias e feriados, nós ficamos só com 6 dias. Digamos também que só saímos 5 dias e só nos resta então 1 dia. E, é claro, esse último dia é o seu aniversário, ou seja, nós não temos tempo para estudar. E você que é estudante, lembre-se disso. Errar é humano. Colocar a culpa da nota baixa da prova no professor, nem se fala. Bom dia. Lá vem ela, Maria Gabriela.